Olá, eu sou a Liliana, nós somos as fundadoras da Be Free to Fly e vamos estar presentes na Feira Alternativa de Lisboa no dia 7 de setembro, sábado, pelas 20h30 horas, na Sala Crescer, com o tema Saudável ou Doente, a Escolha é Tua. Eu sou a Irmínia e vou estar com a Liliana na Feira Alternativa. Já perguntou ao seu corpo quando ele adoece o que é que ele quer dizer? Se quer saber mais sobre este assunto, venha assistir à nossa palestra.